corresponde? Nenhum. Por agora nenhum. Ainda não apareceu ninguém. Está mais uma inscrição. Estava a esperar aí para o rapaz. Vou ver se faziam os quatro. Toda a gente diz que vai ver se não. Há uma aproximação e a malta daqui está tudo a arranjar os carros é para lá. Está bem. Eu vou ficar aí com os contactos. A gente vê lá alguma coisa, nós temos lá uma pista também. É que de vez em quando é ao fim. Foi hoje é que vieram. Onde é que o pai deve ter quase tudo. Olha, eu tenho os pneus mais lisos que puder para ir para Santarém para o drift. E anda aí dentro. O carro já não, mas ele andava. O carro não, olha, mas ele sim. Estás a ouvir? Manda-os parar. Que eles já estão a ficar agressivos, sem capacete. Mas eles têm capacete. Não meteram porque, pronto. Meteram? Já meteram, mas eles já estão a ficar um bocadinho melhor. Fica sozinha comigo? Não, é para ele não ir sozinho, né? Sim, eu sei, estou a brincar. O pai está a andar bem nisto para caraças. O pai? O Dário também está a mexer bem. O Dário mexe bem. O Dário. Ficar com merda. O Dário é muito maluco, mas ele mexe bem. Ele bota os braços muito pesados. Acho que é que dá. Este Datsun está aqui um espetáculo, fosca-se. Olha para o subido daquilo. É que isto não é subido de coisa só, isto é subido de motor também. Oh. Vai buscá-la! Tristeza, não digas que és meu irmão, que eu vou ir fazer a melhor figura. Sim.